Que absurdo! Tudo bem, ele tá errado, mas ele não é bandido pra ser assim. Que isso, gente? Gente, ele é bandido! Mãe. Ele não resistiu hora nenhuma, nem foi ele que gritou pra cara. Gente, não precisa. Que isso? Eu tô aqui, nossa, deixa eu ir com o vídeo. Mas é uma...